Toma, opa, estamos. Não, você não fez isso, Croco! Ah, Croco! Eu não fiz nada. Você colocou o carrinho errado, Croco! Não coloquei. Meu Deus. Eu vou colocar na piscina com o trampolim. Meu Deus, que isso. Croco, eu vou acender, Croco. Duvido. Acende. Meu Deus do céu. Gente, quem que vai fazer carne? Tá bom, eu faço. Mano! Meu Deus! Cadê eu? Eu caí no parkour. Aqui, eu tô vendo pra onde eu tenho que ir. Eu caí no parkour, velho. Eu fui mais de 300 metros, eu acho. Não, mais de 200. Eu caí no parkour, te juro. Como é que você voou ali, velho? Mano, Croco, a gente voou muito longe, velho. Não, eu vou aqui, ó. Eu vou aqui atrás, liga. Eu caí literalmente aqui. Nossa. Tá. Quer fazer mais um? Só que agora você só coloca muito. A gente vai ficar aqui, vamos lá. Vou botar um contador de 5 minutos. Eu vou colocar um bloco aqui só pra ficar apertando lá. Aqui? Não, quebra aqui. É aqui, ó. Meu Deus, começou. Deixa eu botar aqui, 5 minutos. Enquanto isso, vamos falando papo do dia. O que você fez hoje? Meu Deus, eu tô vendo muito se a gente bater sem querer. Então. Tá aqui, 5 minutos, parça. Mano, tá começando a lagar já, velho. Eu não consigo mais colocar. Ai, meu Deus, vai, Croco. Meu Deus! Corre! Lagou, incrível. Lagou. Meu Deus do céu. Eu não fui tão longe assim. Eu também não. Na nossa casa lá? Bora colocar nesse aqui, ó. Vamos no modo do mundo novo, que ele fica só lagado. Ele não deixa não colocar mais. Calma aí. Bora aqui de novo, rapidinho. A gente, ó. Se quebrar o bloco de cima da obsidia, pode ser? Ou tem que ser dois blocos? Pronto. Pera aí, deixa eu pegar também e fazer isso com o botão. Mano, você é L2, né? Meu amigo do céu. Não, tô apertando com dois dedos, cara. Tá apertando com o dedo só, mas eu sou muito rápido. Tá lagando já, Croco, foi? Foi. Ó. Vou colocar a tocha. Sobe aqui em cima da obsidian. Tá bom. Posso? Calma. Posso? Vai. Ué. Ai, meu Deus. Calma. Virou um defumador. Meu Deus, eu tô com medo. Sai do chip já. Meu Deus do céu, mano, eu fui muito longe agora. Meu Deus. Nossa, eu tô muito longe! Mano do céu! Véi, a gente tá muito longe! Eu também não sei onde eu tô. Eu tô muito perdido, eu tô muito. Eu vi! Meu Deus, cara. Sério, tem um branco ali que tá com tanto. Eu tô chegando lá. Mano, a gente foi muito longe, a gente saiu pra fora do minimapa, mano. Pera aí, eu vou só postar o vídeo, tchau.